vivia lá fora, na fazenda do Branquinho. Com a minha gaita, a minha faca prateada, a minha gaúcha amada, senhora mãe dos meus filhos. Vivo cheio de alegria, sou um gaúcho feliz. E a minha faca que eu carrego na cintura conhece as minhas bravuras pelas peleias que fiz. Acordeona, sempre boa e afinada, não é gaita pianada, é sanfoninha singela. Mas para mim, contém diversos valores, porque muitos trovadores já surrei tocando nela. Atrás, tinha trabalhos demais, está descansando agora. Mas quando enxerga o churrasco e a farinha, corcoveia na bainha, querendo salta pra fora. Ela por mim já sofreu, mas ainda me admira.